Stellan Skarsgård, nascido Stellan Skarsgård, é um ator sueco conhecido pelos seus papéis em filmes como Good Will Hunting, Pirates of the Caribbean, Dead Man's Chest, Mamma Mia, The Girl with the Dragon Tattoo e vários filmes do universo Marvel como Dr. Erik Selvig. Stellan nasceu em Gotemburgo, na Suécia, e é filho de Gudrun e Jens Skarsgård. Durante a sua infância, a família de Stellan mudava frequentemente de casa e o ator viveu em vários locais da Suécia, incluindo Helsingborgo, Tobo, Kalmar, Marielund e Uppsala. O ator foi casado de abril de 1975 a maio de 2007 com Maja Skarsgård, uma médica também sueca, com quem teve 5 filhos e uma filha, Alexander Skarsgård, ator, nascido em 1976, Gustav Skarsgård, ator, nascido em 1980, Sam Skarsgård, ator, nascido em 1982, Bill Skarsgård, ator, nascido em 1990, Eija Skarsgård, ex-modelo nascida em 1992, e Walter Skarsgård, ator, nascido em 1995. Está casado com Megan Everett desde janeiro de 2009, com quem teve 2 filhos, Ashon e Kobjor. Stellan começou a representar quando ainda era adolescente e, aos 21 anos, já tinha uma experiência considerável no cinema, na televisão e no teatro. A maioria dos seus primeiros projetos foram na televisão e no cinema suecos. Um dos seus papéis mais conhecidos no seu país natal foi o do diplomata sueco Raoul Wallenberg, que salvou vítimas do Holocausto no filme Godjefton, Rei Wallenberg. O ator mantém uma colaboração de longa data com o realizador dinamarquês Lars von Trier, com quem já trabalhou em 6 filmes, The Kingdom, Breaking the Waves, Dancer in the Dark, Dogville, Melancholia e Nymphomaniac. Stellan mantém também uma longa amizade com o realizador norueguês Hans-Petter Mæland. Stellan estreou-se no cinema norte-americano em 1985 com o filme New Noir, realizado por Michael Fields, no qual desempenha o papel de um imigrante com problemas mentais que é perseguido por um caçador de recompensas. Em 1990, regressou ao cinema norte-americano com o filme The Hunt for Red October, onde interpreta o papel de Capitão Tupolev, o líder de um submarino soviético. Stellan chegou a ser considerado para o papel de protagonista do filme Schindler's List, mas perdeu-a para Liam Neeson. No entanto, o ator tem conseguido manter uma carreira de sucesso no cinema, onde é conhecido principalmente como ator secundário em alguns filmes de grande sucesso: Good Will Hunting, Amistad, Pirates of the Caribbean, Dead Man's Chest, Mamma Mia, Thor e The Avengers. Recentemente, Stellan regressou à televisão com a minissérie River, que protagoniza e foi adquirida pelo serviço de streaming Netflix depois de ser transmitida no Reino Unido pelo canal britânico BBC One em 2015. Obrigada por assistir. Inscreva-se no canal.